E hoje dia ainda acordou nublado por aqui, pelo menos não tá chovendo. Amanhã supostamente não chove, vai ser o dia assim, aquele sol entre nuvens, que é um dia ideal para passear no parque, né? Porque a gente quer ir no High Park, que é o maior parque aqui de Toronto. A gente já foi uma vez, mas agora essa semana tá florescendo as flores de cerejeira. Então dizem que é muito bonito e eu quero ir lá. Já vi essas paisagens assim de árvore com aquelas flores rosas assim lindas. Então essas são as flores de cerejeira. Na verdade é tradicional no Japão, que eles chamam de sakura, né? Aliás, uma das minhas obsessões é o Japão. Eu sou doida pra ir no Japão e pra ir justamente nessa época da primavera em que desabrocham. Mas enfim, ainda não deu pra ir. Uma vez eu quase cheguei a pegar em Washington, só que eu cheguei uma semana depois, que já tinha passado, porque é muito rápido, eles desabrocham uma semana e logo depois desaparece. Então essa semana tá acontecendo, então a gente quer ir amanhã, sábado, lá no Hyde Park. Espero que o tempo esteja bom pra gente ver as flores de cerejeira e eu acho que vai ficar lindo. E olha só o que eu vou fazer agora, começar a responder os comentários. Nossa, tem muito comentário para responder. Aliás, eu queria agradecer muito a paciência de vocês. Vocês foram muito pacientes com esses negócios dos comentários. Porque eu vejo que tem gente que comenta várias vezes. E eu fico aqui, ah, eu já vou responder. E já deve ter uns 2 ou 3 meses que eu não respondo comentário nenhum lá no vlog. Falei que eu tava esperando terminar a faculdade. Então agora sim, hoje eu vou pegar. Não sei se eu vou conseguir todos, porque tem muitos, mas hoje eu já vou assim um montão. Assim, muito obrigada pela paciência de vocês e por confiar em mim quando eu falei que um dia eu ia responder os comentários. Bom, tem uma pergunta que me fazem muito, que é constante aqui no vlog. E eu tenho muito medo de responder. Primeiro que é uma pergunta com muita responsabilidade. Segundo que é uma pergunta até meio complicada pra mim. Mas eu tenho um plano. Bom, vira e mexe me perguntam sobre onde morar em Toronto. Qual bairro é melhor, enfim, como escolher onde morar aqui em Toronto. Assim, de forma geral, eu queria lembrar que Toronto é relativamente uma cidade segura, uma cidade com uma boa infraestrutura de transporte e lazer. Então, assim, provavelmente onde você for morar vai ser fácil para você ter acesso a um transporte público, vai ter escola próxima para os seus filhos, vai ter centro de lazer, vai ter parque, vai ter tudo ali. E vai ser seguro. É claro que algumas partes talvez sejam mais seguras, talvez sejam melhores que outras e tal, mas como toda cidade, e também acho que essa decisão vai muito além de eu falar qual o melhor ou qual o pior bairro. Acho que depende muito assim do que você está procurando, a relação de custo-benefício. Às vezes você quer economizar um pouco mais, então você prefere morar um pouco mais afastado. Por isso que eu fiz há um tempo atrás a planilha. Vou deixar o link aqui, uma planilha para você calcular os custos, uma planilha para você calcular o custo de vida aqui em Toronto. De acordo com as suas necessidades, de acordo com a sua forma de alimentação, o que você prefere para morar, enfim, que acho que é a forma melhor de responder sobre custos e tal. E tem uma outra coisa que eu acho que vai ajudar muito, é que eu vou começar uma série aqui no vlog que eu vou visitar, em que eu vou visitar as estações de metrô aqui de Toronto. Então eu vou começar talvez pelas mais populares, as mais pedidas. Se vocês quiserem fazer um pedido de alguma específica, pode deixar um comentário aqui embaixo que eu vou levar em consideração e mostrar. Eu quero ir para mostrar o entorno, como é que é em volta, o que é que tem, se tem supermercado, se tem restaurante, se não tem nada. Enfim, até mesmo porque eu não conheço todas as estações, eu conheço as que eu vou mais ou menos sempre. Então acho que até para mim vai ser bem interessante e acho que vai ajudar muita gente. Mas de forma geral, eu sei que essa pergunta de como decidir onde morar é muito importante e eu vou dar algumas dicas assim que eu acho que são importantes para quando você for pensar. Primeiro, eu acho que uma das coisas mais importantes quando a gente se muda para uma cidade, principalmente uma cidade de um outro país, que a gente vai procurar reerguer nossa vida, procurar emprego e tal, eu acho que é o sistema de transporte. É ter uma forma fácil de chegar ao centro da cidade, que é onde estão as maiores oportunidades de trabalho. Então, assim, o transporte público aqui em Toronto, ele é bom, mas ele é bem criticado pelos torontonians, né, pelos locais. Que eles reclamam que é um pouco lento, vira e mexe o serviço para. E realmente, se você comparar com outros lugares desenvolvidos, o transporte aqui é mais lento, tem os seus problemas. Mas assim, de forma geral, eu acho muito melhor que o Rio de Janeiro. Assim,
eu não tenho que reclamar do transporte aqui. É seguro, é bom. Eu acho que é rápido, eu acho que não me deixa na mão. Mas enfim, as pessoas reclamam um pouco aqui. E realmente, se você comparar, sei lá, Berlim, se você comparar até Paris, que é uma loucura, mas você vai a qualquer lugar da cidade de metrô, qualquer lugar da cidade está perto do metrô, Nova York, enfim, realmente Toronto não é lá, essas coisas. Mas pra mim, que venho do Rio, eu acho fantástico. Enfim, mas a malha do metrô aqui não é muito grande, tanto que eles estão expandindo, mas assim, é coisa pra daqui a uma década, sabe? E o que acontece? Uma coisa que a gente notou é que as melhores, eu vou colocar entre aspas, porque como eu falei, às vezes depende muito do que você tá procurando, mas pra gente, o que a gente achou que as melhores áreas pra morar estão dentro desse U, ou claro, um pouquinho em torno, assim. Mas, no geral, tentar ficar mais próximo do U. Essa foi a nossa preocupação quando a gente procurou apartamento. Porque a gente entendeu que essas áreas são cêntricas e são mais fáceis de você pegar o metrô. Porque tem uma coisa importante. Apesar de ter ônibus pra tudo quanto é lado, o ônibus ser bom, ser rápido, passar a noite toda e blá blá blá, normalmente, quando você mora num lugar que não tem estação de metrô, você tem aquele ônibus que te leva pra estação de metrô mais próximo e daí você se espalha pra cidade. Se você já morar perto de uma estação de metrô, você já dali já é tipo meio que já te espalha. É menos uma coisa que você tem que percorrer. Então, por isso também, provavelmente, é onde você encontrar os aluguéis mais caros, né? Os próximos do metrô ou dentro desse U. Quando você vai se afastando desse U pra leste ou pra oeste, se você for do lado da linha, essa linha que corta leste-oeste, não tem tanto problema. Mas nas outras áreas você já começa a ficar um pouco mais isolado. São áreas boas, são áreas que tem casas grandes inclusive, mas que você vai ficar um pouco mais isolado, você vai ter menos cafés, você vai ter menos supermercado perto, você vai ter menos loja, enfim, algo a se considerar. Por isso eu acho que essa é uma das dicas principais. Agora, independente de eu te falar qual bairro você deve morar ou não, a maior dica que eu posso lhe dar, a coisa mais valiosa, é se você não conhece Toronto, se você ainda não veio a Toronto, mas vai se mudar para Toronto, evitar alugar algo antes de vir para cá. Porque assim você conhece, porque assim às vezes você vai para um bairro que é considerado o melhor bairro de Toronto, sei lá, mas você não gosta, não tem muito a ver com o seu estilo. Então o que eu recomendo fazer é o que a gente fez. A gente alugou um Airbnb por 10 dias e em 10 dias a gente teve tempo suficiente para procurar apartamento e ver direitinho onde a gente podia morar, para também para você pesquisar preços, fazer, digamos, um negócio melhor. Yoga é oficialmente fim de semana. Nosso início de fim de semana é como a gente comprou no South, que a gente sempre compra lá, né? Semana passada a gente não comprou lá, não? Não, foi no Popeyes. Foi no Popeyes, né? Que a gente adora, eu já falei, quando você vier a Toronto, não deixe de comer no South, que é um hambúrguer muito bom. A batatinha de hoje é da marca Kettle e é sabor mostarda de Dijon. É um dos sabores preferidos seus, né? Eu gosto. Eu acho um pouco pesado, assim. Tem uns sabores que eu acho muito artificiais. Esse é um deles. Mas o Chris gosta. Assim, não é ruim. Só não é uma das minhas preferidas, né? É boa também.
E a gente comprou um Cabernet Syrah para acompanhar. Enfim, para começar bem nosso final de semana.